seu sorvete. É um sorvete, é geladinho, mas ele tá mais pro lado fofo, sabe? É estranho. Me lembra muito o sorvete barato do Brasil. Aqueles sorvetes que são bem fofos, sabe? It's really bad. It's still cold. Oh, let me try. Yeah, try. Oh, man. Nossa, que ruim. Esse sorvete aqui, depois derreteu, ele não tem nenhuma consistência de sorvete. Só tá a forma dele. Super mole e super ruim. Still not melting.